Muito bem, bom dia, trailerandos. Estamos indo aqui para Conceição da Barra. Fala aí, Diana. Conceição da Barra. Conceição da Barra, cidadezinha onde nós estamos. E depois vamos para Itaúnas. Então, primeiro viemos conhecer a cidade. Vou mostrar para vocês aqui. Uma das últimas cidades do Espírito Santo. Antes de entrarmos para a Bahia. E vamos que vamos. Fala, trailerandos! Estamos aqui no Conceição da Barra, no Farol da Barra. É, aqui na Barra tem uma praia logo ali. E aqui é o farol. De quando era? 1914. É, eu sei. Só pra... eu sei porque ela falou. Bem velhinho. E é isso, estamos dando um rolezinho aqui. Vamos passear um pouco pela cidadezinha. Depois nós vamos para Itaúnas. Pra ver as dunas lá em Itaúnas. Vambora? Vambora! Em Itaúnas, as ruas de terra, bem tranquilo. Onde são as ruas? Vire à esquerda na Avenida Bento da L e depois chegaremos ao destino. Estamos procurando as dunas de Itaúnas. Então, galera, aqui é o tronco da... Diz que é a Pequi Vinagreira. Mas enorme, uma coisa gigantesca. Olha o tamanho disso aqui. Tá oco? E aí, Diana? Fala algo. Centrinho de Itaúnas, que é o lugar do agito, mas agora a gente tá fora de temporada, fora da bagunça. Mas é bem interessante, aquela pracinha central da igreja, os bares e as casas ao redor. Bem bacana, bem style Bahia de antigamente. Bahia não, né? Espírito Santo de antigamente. Bem style vila de antigamente. Olha lá, fala, Diana. Tô mostrando o pessoal aqui a vila de Itaúnas. Itaúnas, parece que parou no tempo, né? Muito legal, né? Muito bacana. Tirando o mercado meio de riponga, uns bagulho meio. Né? As pulseirinhas. Ah, aquelas... tem, né? É. Mas é bem, deve ser bem agitado aqui na parte da temporada. Uhum. Graças a Deus agora tá. Tranquilo. Tranquilex. É isso aí, vamos para as dunas. Rio Itaúnas. Ponte um por vez. Galera, é muito lindo isso aqui. Olha o visual. Olha o visual. Muito bonito, muito bonito.
Estamos aqui meio fora da luz, mas ok. Conta aí. Então, essa região aqui onde estão as dunas hoje era onde teve a primeira vila, né? De Itaúnas. Isso, desde 1815, 17, com os primeiros relatos. E aí as dunas foram meio que invadindo aqui e o pessoal começou a ir para o outro lado do rio. É, então, do invadindo lado... significa soterrando as casas, as igrejas velhas, tudo foi, tá tudo embaixo aí da areia. E aí o pessoal foi pro lado de lá do rio e aqui ficou agora tudo só um areião. É, hoje é um parque, tem uns bares, uns restaurantes e é isso. São as dunas de Itaúnas.